Estamos com Nathalie na sua início da segunda sessão, que ela veio na quarta-feira e hoje é sábado, e agora vamos ouvir diretamente dela como que foi depois da primeira sessão. Por favor, fique à vontade. Então, eu tomei chá, conforme o doutor falou. O chá até que é bem gostosinho, bem tranquilo tomar durante o dia. A dor, eu deixei de passar pomada para ver como é que ficava mesmo. E é muito de vez em quando que dá uma pontadinha ou outra, assim, numa escala de 0 a 10, 2, 3, no máximo, e eu tenho dormido bem melhor. Então, acho que é isso, acho que tá indo bem. Tá, então, para quem talvez não tenha entendido ainda bem, ela começou com 10, depois da primeira sessão, depois de 3 dias basicamente, essa dor de 10 caiu para 2 ou 3, tá? E você toma uma pontadinha e a qualidade de sono melhorou, como eu já tinha avisado, e provavelmente a ansiedade, toda essa parte vai começar a melhorar mais, tá? Então fica documentado assim e a gente vai continuar fazendo o acompanhamento. Obrigado.